Ô, trem bom, aí, galera. Olha pra isso, olha lá. Aí, galera, ficamos dias sem vir aqui, ó. Esse mato aqui tomou conta, ó. Vamos ter que trazer enxada, foice, abrir mais a entrada ali, ó. Pelo menos aqui ainda manteve ainda um pouquinho limpo ainda. O Léo tá ali preparando ali o combustível. Eu caí, velho. Você não? É fome. É fome, Léo. Andou uns bichos fuçando aqui, Léo. Será que é gambá ou tatu? Ô, Isacão, você falou que vai vir acampar mais nós, ó. Quero ver se vem mesmo, né, Léo? Que é o lugar de nós amarrar as redes, né? Isso aqui é o quarto do pastor ali, ó. O quarto de Léo aqui, ó. E o meu é aqui, ó. Amarra a rede aqui, ó. Ali naquele outro pau ali, ó. Rapaz, que beleza, viu, cara? Então vai preparar ali o combustível aí pra assar. Só o melo. Acompanha aí, daqui a pouco a gente volta. Aí, galera, o Léo acabou de acender o fogo aqui, ó. Essa madeira. O menino é esperto, ó, gente. Brinca. Igual um bacalhau, Léo. Eu gosto assim que ela fica bem, bem sequinha quando põe na grelha. Olha o tucuninho do lado aí, galera. Olha o tucuninho do lado aí, ó. Diz Léo que vai aguentar comer uma bicha dessa hoje. Não, Léo é fraco pra comer, viu? Aí, ó. Tá vendo, né, Léo? Se não retalhar assim, do jeito que tá retalhadinho aí, ninguém consegue comer, não. A bicha tem espinha. Quem não tem as manhas, nem tenta, né, Léo? Não, quem não... Quem não tem as manhas, não entra, não. Quem não tem as manhas, não faz, não. É. A bicha é encartuchada na espinha. Não retalhar bem juntinho, ó, galera. Retalhar isso aqui, que a gente chama aqui, ó. Tem que dar esses cortinhos bem juntinho que corta as espinhas, ó. Ó. Com a faca bem amolada. Isso aí é o que, Léo? Oh, isso é o que, Léo? E gordo, ó. Codorna, olha, Léo, pessoal. Eita, ei, lasqueira. Olha. Bicho, tá, rapaz, isso é uma formiga ou uma colacraia? Você tá doido, rapaz. Formigão azado aqui, viu? Olha, galera, olha o tamanho. Ai, doido. Formigão, sai pra lá, formiga. Olha como é que tá aí. Já... Olha, pra aí. Já descongelou aqui, mano. É, o suco de vaguari aí, ó. Já pode deixar pra fora? Pode deixar ele quieto aí. Nós não pode tomar gelado mesmo, né? Não. Olha, galerinha, ó. Olha o fogo aí, já nos caprichos aqui, já esperando, ó. A galera tem comentado, a galera tem comentado muito nesses vídeos de assado de peixe nossa aí, ó. É? É. Vou marcar pra na próxima fazer uma fritada de peixe, né? É mesmo. Trazer o fogãozinho, ó. Aqui nós estamos estelarizando a grelha. Deixar queimar bastante aí, ó. E não tem nada, não tem bactéria que resiste um fogo desse aí, né? Tem não. Tá dando enxugadinha aqui, galera, tá? Dá o grau. Primeiro pegar. Não tá limpa, viu? O vídeo da tarde vai pro canal de Léo. É. É, aí vocês se viram pra narrar o vídeo, Léo.
Você se vira. É, galera, pra ouvir a voz desse homem dá trabalho, Não, é difícil. viu? Eu tenho que botar um microfone sem fio nele, viu? Eu tenho lá, mas agora o problema é a tarrafa levar o microfone embora, né? Vai dar um jeito. Agora eu vou passar um sal no livro. Temperar. Enquanto isso, a grelha tá aqui já no esquema. Isso aí é o quê, Léo? Esse aqui? Esse pozinho aí é o tempero. Aí é o tempero. Farofa, né? É o tempero secreto de Léo aí, ó. Não pode falar nada. Pode falar, não. Esse é o tempero secreto aí, ó. Ó, pessoal, esse aqui, ó. Melhor tempero que tem, ó. Da cor de terra, mas vocês não vão temperar o peixe com terra, não. Aí tem uma mistura, eu acho que tem uns 10 a 15 temperos diferentes aí, tudo misturado, viu, Léo? Pimenta do reino tem? Não. Não pode falar, não. Se tivesse, não fala, não. Cominho. com certeza. Ó, aí a chefa ligando aí, ó. Aí, galera, a esposa de Léo ligou, deu uma pausa no vídeo aí. Ah, Léo, aí tá gostoso demais. Aí dá vontade de comer até cru, viu, Léo? Oi, galera. A galera que come peixe cru aí, ó. Olha, Aqui dentro. olha por dentro aí, ó. Quem pegou essa curimba aí, Léo? Foi quem, Léo? Zé Trambica. Zé Trambique, de Caraíbas. Zé Fogo, fala? Zé Fogo, conhecido como Zé Fogo aí. Mandou um abraço aqui pra toda a galera de Caraíbas, ó. Só tem pescador, testado e aprovado. Zé Fogo disse que é pra nós pescar com ele lá um dia, viu, Léo? Falei que nós vamos. Deixa nós comprar um poisezinho aí, né? Vamos ver nossa agenda aí Tem com que ter esse tempo. carro, né, Léo? Sem carro não dá pra ir não, né? É porque a agenda nossa tá cheia, né? Tô pescando na lagoa. Pegar curiba lá, mas é fogo. Ô, trem bom, aí, galera. Aí, Zacão. Aí, esse acampamento tá famoso, né? Esse Zacão aí, diz que vai vir mais. Vai comer umas mais nós esse daqui uns dias aí. Diz que vai vir só pra. Quero ver se ele garante, viu, Léo? Porque da outra vez. Vamos ver se ele come bom mesmo. Ele não veio nem uma vez mais nós. Vem não. Ele, qualquer negócio de festa é porque ele tá vindo agora na época de. É, bom que não tem Na época festa, de né? festa. Um abraço aqui pro meu amigo Isaac Bento. Direto de São Paulo aí, ó. Olha, Zacão, ó. Curimba aqui, ó. Nesse Um tanto vai abraço. estar assadinha. Um abraço pra nossa seguidora número 1 aí, ó. Eliana. Eliana de seu Nena. Ali, olha. Um abraço pro Preparando esposo aqui, dela né? também aí, ó. Abraço pro esposo dela. Como é que é o nome dele, ó? Como que é o nome, meu Não é Deus? Orlando, não, né? Não, fugi da memória aqui. É. Um abraço pro esposo dela. Que a gente esquece o nome direto. Pra filha dela também, né? Isso, as duas gatinhas. É, muito bom. Meninas inteligentes. Às vezes a gente encontra os meninos na rua, os meninos reconhecem a gente na hora, né? É. Isso é bom, a Bom juventude aí, demais. assistindo o canal aí. Nosso canal também é educativo, hein, Eu, pessoal, vou tentar falar mais alto aqui pra vocês ouvirem mais a minha voz. Mas. Ah, Achei que era um peixe. é fogos. Dizia que era peixe regaçando dentro Eu do mato também. ali. As capas faziam assim, né? É. Ó, e o fogo tá ali, ó. A grelha já esterilizou já. Aqui já tá limpa já. Agora é só colocar o peixe. Só alegria. Respeito, né, velho? É bom, Léo. Aí, galera, Léo, aí. Estrepar esse codoro aí. Tem que ser numa posição que a bicha não entorta, né? Não roda, né? Aí sim, Léo. Essa aí tá gorda, olha. Isso aí é do criatório do meu amigo Nardello. Vugutilo. Botar o pescoço dela aqui pra cima. Ele falou, Léo, tem lá tem mais, se eu querer. Falei, calma. Não é de graça? É nada. Eu falei, calma que só tá de barro. Olha o fogo lá, galera. Rapaz, briga com o Léo, olha. Essa rodou. Top demais. Aí, galera, agora ele vai acamar
Olha, você pode abrir ela, Léo. Pode colar cá. Bem colado. Não, pode deixar de lado. Sim? Pode trazer mais pra cá. E aqui o cabo não vai... Pode subir um pouquinho pra cá, assim, ó. Que aí... Aí. Aí tá bom. A outra, moça. Ei, já. Aí ninguém merece uma vida dessa. Olha o tucunão. Você tá doido, Léo. Aí chega, vai fritar. Olha, tem jeito que eu fico vendo os caras fazendo uns assados de peixe. Desassa peixe, acha carne na beira d'água. Eles botam dentro do fogo, o fogo queimando. Ah, não, eu não. Nós não. Nós é na brasa, né, Léo? Igual... É na brasa. Nós é igual na churrasqueira. É a mesma coisa. É a mesma coisa de uma churrasqueira, né, Léo? É. Aqui, ó. Olha aí, galera. O carvão, ó. Fiz uma cama de brasa. Aqui a gente chama sapecar, né? Quando o fogo pega. O pessoal mais velho fala que não é muito bom, não, mas. Cada região é diferente de outra, né? A gente respeita, mas é diferente, é. O nosso churrasco de peixe é desse jeito aí, ó. A gente coloca... Tá quente o sapedão? Ah, menino! Agora arruma um lugarzinho aqui para as meninas aí, ó. Tomara que esse espeto não queima, né? Deixa ele, não precisa estar bem dentro do fogo, deixa ele assar aí, Léo, na distância. Na correnteza. É, por aí. No, correnteza no meio da correnteza aí. Olha, olha. Correnteza de quê? De quê? Correnteza das águas, só quando. ninguém merece uma vida dessa, né, Léo? Olha a treta desse menino aí, gente, ó. Ah, jogando as brasinhas pra debaixo, ó. A bicha tá mudando de cor, hein, velho? Tucurimba? Olha o barulho aí fritando. Olha, aí. Olha o barulho aí. Rapaz. E ali tá fabricando brasa lá do lado lá, ó. Tá. Ninguém merece uma vida dessa. Aí, Leozão. Enquanto o peixe não assa aí, né, vamos mandar um alô aqui para dois cabas testados aprovados aqui, ó. Que pediu pra gente mandar alô. Vou mandar um abraço aqui pro nosso amigo Adunei, Adunel, né, que é, tem um L no final e não é I, não. Adunei, Adunel, de Rondonópolis, Mato Grosso. Mandar um abraço aí, né, Léo? Adunel. Abração, Adunel ou Adunei? Um dos dois, né, Léo? É. Nós aqui, ó, na área, você vê como é que nós estamos aqui. Forte abraço aí, ó. Forte abraço pra você e tudo. Essa que é a hora boa. Depois de uma pescada, uma curimbinha aqui. E é nóis. Tudo de bom pra você aí. Só o luxo, né, Léo? Só o luxo. Ô, Léo, mandar um abraço também pro nosso amigo aqui, ó. Fã do nosso trabalho. Falou que acompanha o nosso trabalho desde 2021. Nosso amigo Ednilson. Ele colocou aqui, ó. Sou de Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Nosso amigo aqui, Ednilson. Forte abraço. De Jaraguá, de Santa Catarina. Um abração aí, ó. Abração, Jaraguá do Sul. Abração pra você aí, velho. Continua seguindo a gente aí. É. E que Deus vai sempre te abençoar. Deixa o pedido de alô aí, né, Léo? Que nas próximas assadas de peixe nós vamos estar aqui mandando alô pra galera. Se teve algum alô aí que a gente não viu, perdoa a gente aí, né, Léo? É, perdoa a gente. Porque... Deixa o pedido novamente e deixa de novo. E fala, João, ó. Eu já mandei e vou mandar de novo. Pronto, o nome tá falando aqui. Nas próximas pescarias, nas próximas assadas de peixe. Ó, pra isso aí, rapaz. Rapaz, meu Deus do céu. Ah, que luxo. Mandou um abraço aqui, Léo, pro nosso camarada aí que não perde um vídeo também. Nosso amigo Mauro. Mauro Pires. Maurão Pires. Cara aí, testado e aprovado aí, ó. Valeu, Mauro. Amigo Mauro. Valeu, Mauro. Mauro é o homem das camisas, que mandou as camisas. Mandou três camisas pra Léo, mandou... Aquelas três camisas, tá, é, ó. O luxo. Ô, Mauro, quase toda semana, todo dia eu uso, quase todo dia eu uso uma. É pra não... Só o luxo. Valeu, galera. Vamos assar o peixe, daqui a pouco a gente volta. Deixa o seu pedido de alô aí. Agora chegou a melhor hora, né, Léo? Eu acho que é o Léo, sem veste,
e você tira ela. Ah, você vai, fazer isso mesmo. Uma baixada aí. Galera, o telhado tá meio furado aqui, ó. Por isso tá... essas flechas de luz entrando aí. Olha pra isso. Olha lá. Nossa, eita. Perdoe, rapaz. Derruba aí, Léo. Filmar aqui, Léo. Olha. Tá salgado não, tá bom. Só um pouquinho aqui, ó. Cara. Segura aqui mais um pouquinho. Bom de roubar isso é com garfo. É mesmo. É uma mantona de carne aí, ó. Olha lá. Esses corinhos. Eu queria menor, é qual? Diz que tem colesterol, olha, pode pegar qualquer um. Deixa eu pegar esse aqui, tá? Olha aí, galerinha. Hora é hora boa. Melhor hora é essa aí, viu? Oh. Cadê a faca, Léo? Cortar um tomatinho, né? Vou tirar essa garrafa daqui da reta. Ei, gente, vocês estão almoçando já não? Olha, dá pra vocês aí? Olha aí, ó. Um limãozinho. Aí, ó, mandar um abraço aqui pra nosso amigo Paulo, né? Irmão de Hilton. E a esposa, como é que é o nome dela, não? Não lembro. Eu esqueci o nome da esposa dela. Me perdoa, viu? Ó, oferecido aí meu amigo Paulo, irmão de Hilton aí, ó. Oi, Paulão, ó. Paulão deu os mamão pra nós hoje. Ele e a esposa dele recebeu a gente super bem lá. Só não quis filmar, não foi, Léo? Foi. Olha que luxo. Oferecido o nosso amigo aí e a sua esposa. Casal abençoado por Deus aí. É hora de sentar, né, Léo? A única coisa que tá faltando é isso aqui, ó. Vamos lá. Olha que hora de chapéu. Tomate. Tomate ele corta de todo jeito. Que... Ok. Olha, galera, farofinha de arroz com... o tomate. Aí, ó, tá servido? É, faz aí uma boquinha aí, né? Será que esquentou? Esquentou. Oh, nossa, não era pra esquentar. Esquentando na barriga agora. Olha o suquinho de morango, ó. É o de Manguari? É o famoso Manguari aí, ó. Moço, tá no bom. Bom pra nós. Podia estar gelado, não. O melo. É, não tô gostando aqui, Léo, dessas moscas. Nada aqui, ó. Olha, galerinha, ó. O arrozinho com tomate, ó. Aí, Zacão, você acha que come muito?
Ó pra aí, ó. Ó. Olha. Ele não sabe o que é bom. O crente come, velho. Crente não bebe, mas é que nem uma máquina pra comer, né? Crente não bebe, mas tem lugar aqui pra comida, ó. Eita, olha, amor. Vou dar uma pausa aqui, ó. Daqui a pouco nós voltamos pra mostrar a codorna pra vocês, viu? E aí, Léo, quer comer mais? Cara, a barriga encheu, viu? Olha, galerinha. O que fazer numa hora dessa com a barriga cheia? Meu Deus do céu! Eu tô quase passando mal, eu comi demais. O que fazer numa hora dessa com a barriga cheia? Vamos traçar ela, né? Meu Deus do céu! As outras não bota pra assar mais? Sei não. Eu não sei de falar. Meu Deus do céu, rapaz, que tentação. A barriga tá quase estourar, viu, Léo? Eu vou tirar essa aqui e pôr a outra ali. Depois nós resolvemos. Olha aí, galera. Olha, olha pra aí, ó. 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 Olha o cheiro, ó. Meu Deus do céu, igual frango assado, rapaz. Essas é veinha, borracha. É o retombo. Meu Deus do céu, hein, Léo? Aí, galera, vai aí. Codorna assada. Cara, se eu não tivesse com a barriga cheia, uma 5 dessa aqui eu comia. É. A coxinha, ó. Vamos encerrar o vídeo, né, Léo? É. Depois de uma dessa aí. Ó, a caixa de peito. Vou falar com a moda ali. Não, a moda ali. Aí, galera, gostou do vídeo? Deixa o like, se inscreva no canal. Entendeu, Léo? Só alegria. Um filé. Até a próxima. Ó, a pescaria de agora de tarde tá no canal de Léo. Quem quiser assistir, dá um pulinho lá. Valeu! Aperta o like.